Oi galera, tudo bem? A gente tá aqui porque no vídeo passado a gente ganhou a corrida aqui, então eu decidi começar aqui, né? Aqui é a Marissa trazendo mais um videozinho pro canal. E desta vez eu consegui um adesivo, né? O Cortex. E desta vez eu tô jogando Crash Team Racing. Mas pera aí galera, que eu já volto com vocês. Eu vou ver se eu consigo comprar um personagem novo. Então já volto. Galera, então eu voltei, eu comprei o personagem novo, vou mostrar pra vocês quem que eu comprei. Eu comprei essa aqui, ó, Amy. Tá beleza. Nossa, ela falou tá beleza. Ó, ganhei uma corrida com a Amy. Amy abelha. Ah, pensei que era banana. 10 corridas, Amy de verão. 25, Amy guaxinim. Aí o resto é pit stop. Então vamos jogar aqui com ela. Vai. E agora a gente vai pra próxima fase, que é absolutamente lá em cima. Ela não dá pra nem jogar mais porque... pra cá. Ali. Tá ali na frente. Essa aqui. Falta essa mais uma fase, eu acho, pra daí a gente poder abrir o chefe. Vamos jogar essa corrida aqui com ela. Aí. Vamos lá. E... é, só esperar aí, começou. Passagem aérea. Ah, é aí que vai ser o lugar do chefe. Até mais. É, ela falou até mais. Até mais porque você não é primeiro. Vamos. Ué, como é que fica em sexto? Aí não vale isso daí, né? Toma! Quem manda ir na frente? Então, ah! Isso! Não! Segunda volta. Ó, oh, virou Nitro TNT. Eu tô bem longe deles. É pra lutar assim quando eu... e lutar com o chefe, assim. Desafiar o chefe. Cara querendo tacar uma bomba em mim. Vai sonhando, você vai tacar. Você vai gostar desse. É, vou te lançar um nitro. Você vai ver. Que tu tem que ficar lançando pra frente? Vou lançar pra trás. Vai. Ah.
Vai que você consegue. Ah, não! Acelera. Tô em primeiro ainda. Vai que você consegue. Fazer essa reviravolta e eu chego no final. Aê! Sou bom. Cheguei demais. Em primeiro, consegui. Olha, conseguimos visualizar a minha abelha. Bônus do fim de semana. Desafio total 130. Tique boom. Você pode apertar bolinha quando sua bomba boliche estiver rolando para fazê-la explodir na hora. Naquele negócio lá, tique boom, tique boom, tique boom, bom, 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 bom. Aê. Conseguimos outro trocadinho. A gente é super demais. Meus parabéns, você ganhou um troféu. Tenho 15. A nova pintura amarela, equipe Oxide. Vamos aproveitar e fazer essa daí, que eu acho que agora vai ser a última. Ah, não, tem mais uma. É, tem mais uma, peraí. Tem mais uma, essa daqui então não é a última. Uma estação Oxide vai ser o nome. Vai, vai, você é demais. Vai, vai, você é demais. Mais, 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 mais. Bora, estação do Oxide. Esse daí vai ser o lugar onde vai ser o último chefe. Depois desse chefe que eu vou enfrentar, aí vai vir o último. Que ele, vocês vão ver que eu tentei ajudar minha irmã a passar. E eu vou mostrar um negócio pra vocês. O que que... O que que o cara faz quando... O que que o cara faz? Vou mostrar pra vocês. Vai, segue o vinho. Consegue. Isso. Nossa, eu tô indo super rápido. No ar a poção.
Cara, quando eu voltar lá na terceira volta, eu vou mostrar pra vocês. Eu lancei no ar. Ah, não, não acredito que aconteceu isso. Rápido. Olá! Eu acho que vocês não viram, mas eu tinha lançado a poção no ar daí. Que bug é isso? Tá nóis, hein, Marisa? Mas tô quase chegando no final. Eu tô super longe. Aê, conseguimos. Ficamos primeiro. É pra gente estar assim, ó, no último chefe. A gente tem que conseguir uma Yumpa de cada vez e quebrando caixas. Esses foram os desafios. Ganhei 428 moedas, ô louco. Vamos lá, continuar. Melhor seu jogo. Para dicas úteis sobre como melhorar sua pilotagem, veja a seção dicas que pode ser acessada no menu de pausa. Ah, mas por que usar dica? Ah, a gente pode usar dica pra gente ficar mais... pra gente conseguir ganhar direitos no último chefe, vai lá. Duro. Ah, tá agindo o colar da pura. Pronto, olha lá, já abriu o chefe. Vamos ver essa cutscene. Você chama isso de correr? Fala sério. Se quiser enfrentar o Oxide, você vai ter que passar por mim primeiro. Eu sou o mais rápido por aqui e eu vou salvar o planeta. Por não um não. Preço razoável, é claro. Ele não é mais rápido, não. Oh, um novo kart. Mas então, galera, vou encerrar o videozinho por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, curte, não se esqueçam de se inscrever. E até a próxima, galera.